Fala galera, ó, uma dica importante para vocês. Quando vocês se deparar com esse cenário aqui, ó, nas suas viagens, ó, tá vendo? Perceba que lá na frente eu não consigo ver nada, nem quem tá indo, nem quem tá vindo. Então, cuidado ao acelerar nesses pontos assim. Por quê? Pra vir um doido ultrapassando aqui na contramão, pouco custa, galera. A gente sabe que tem muito motorista imprudente aí no nosso meio e infelizmente isso pode acontecer. Então tome muito cuidado quando vocês se deparar com esse cenário. Ó, tá vendo? Eu não consigo ver nada se o trânsito tá parado ou não, ou se tá vindo alguém ultrapassando ali na contramão. Beleza, galera? Pega a dica aí e se